Felipão, antes do jogo, a gente viu um abraço muito bacana seu com o Abel Ferreira, né? Eu perguntei isso para o Abel, quero perguntar também para você, né? Para muitos palmeirenses, são os dois maiores treinadores da história do clube. É claro que essa é uma opinião de cada torcedor, mas eu queria que você falasse sobre esse encontro, né? Sobre o que você pensa mesmo sobre o Abel, que foi seu jogador na seleção de Portugal, e ele falou o seguinte: o Felipão tem 73 anos, eu tenho 43, eu preciso aprender muito com ele ainda. O que você acha disso? Não, ele não tem nada que aprender, não, porque ele já tem duas Libertadores aqui na América do Sul. Eu acredito que seja um dos maiores vencedores de Libertadores. O Palmeiras com o Abel está fazendo campanhas espetaculares. E não é só a campanha, é a forma de dirigir, é o envolvimento dos jogadores. É esse ambiente que o Abel criou que é espetacular. Eu não quero que isso soe mal. O Abel, sim, eu acho que é muito mais, deu muito mais para o Palmeiras, porque já deu as duas Libertadores do que eu dei com uma Libertadores, quem sabe a Mercosul. A gente fez um bom trabalho, mas assim como nós dois, tem os anteriores e virão outros que poderão fazer ainda melhor. Então, a gente tem que ficar feliz com o que está fazendo, com o que fez, mas tem gente boa, que foi antecessora nossa, que fez também muito bom trabalho. E eu tenho felicidade de encontrar o Abel, porque o Abel foi meu jogador lá em Portugal por dois jogos, e a gente tem amizade, eu sinto o carinho do Abel por mim e eu meu por ele. Tanto é que a gente se visita quando eu estava sem clube, eu estava lá em Caxias, ia visitar Palmeiras quando jogava em Caxias, quando jogava em Porto Alegre, trocávamos ideias sobre atletas, quem é que posso contar, quem não posso contar, e eu tenho a maior alegria de jogar contra o Palmeiras, contra o Abel, e dizer a vocês que me sinto feliz da forma como fui tratado aqui, e espero receber o Palmeiras lá em Curitiba, quando for a Curitiba, da mesma forma e dar o tratamento que a gente recebeu aqui hoje pelo Palmeiras. Felipão, boa noite. Essa semana você...